Like two magnets, we are drawn to each other. You just know how to push all my buttons. Moved out of town and I erased your number. But still I find myself calling in the middle of the night. Começar a fazer o meu almoço, né? Já tava com saudade lá de mexer nas minhas panelas. Levei Duda tanto em médico essa semana e, meu Deus, quase não fiquei em casa, quase não cozinhei, quase não fiz nada em casa. E vou pegar aqui também uma luva, porque as minhas unhas estão grandes, estão lindas, né? Então a gente tem que cuidar bastante aí pra poder não descascar, né? Ainda mais esmalte vermelho, que quando começa a descascar não fica tão bonitinho assim, né? Fica feio, desleixado. E por falar em unha, eu tenho uma dica pra você que tá aí do outro lado e me assiste, né? Que é um curso de manicure da Fabi Cardoso. É esse curso que eu tô mostrando pra vocês aqui na tela. A Fabi Cardoso é uma das maiores influenciadoras de manicure do Brasil. Nesse curso ela vai te ensinar do básico ao avançado, vai ter aula prática, né? São 9 módulos de curso. E você sabe o que é legal? Se você não gostar do curso, não se identificar com ele em até 7 dias... você pode pedir o seu reembolso, né, o seu dinheiro de volta. Agora, olha a parte legal desse curso. É que de R$250, você paga só R$150. E para um precinho bem pequenininho, você ainda recebe, né, alguns bônus. Então, eu vou deixar o link dele aqui embaixo, tá? Na tela de informação, para você poder clicar e se inscrever aí no curso de manicure. Eu vou pegar aqui uma forma, que eu já quero temperar aqui a minha fraldinha. Vou pegar aqui alguns temperinhos também, uma pimentinha, um sal. Gente, agora já são, vai dar 10 horas da manhã, mas eu já fiz algumas coisinhas aqui em casa, né? Já coloquei máquina pra funcionar, já joguei uma aguinha nas minhas plantas, né? Que eu não posso esquecer de jeito nenhum pra mantê-la sempre linda. Já lavei aqui a minha fraldinha. Olha, é uma carne que ela é mais baixinha, mas dá pra levá-la no forno tranquilamente. E eu pedi o açougueiro pra poder pegar pra mim a parte que tinha gordura, né? Porque assim eu não preciso ficar adicionando gordura ali na hora. Eu vou acrescentar aqui sal. Esse sal que eu tô usando aqui é o sal grosso, né? Que eu uso aqui no meu moedor pra poder ir triturando ele. Vou acrescentar aqui do outro lado também. Vou acrescentar aqui bastante temperinho caseiro.
Aqui eu tenho alho, cebola, cheiro verde. Aí eu vou esfregando assim na minha carne, ó. Isso aqui vai ser o suficiente para poder, né, temperar aí os dois lados. E a gente vai esfregando o temperinho assim nas fibras. Esse processo aqui, se você quiser fazer ele um dia antes, também é melhor, né? Porque aí o temperinho fica mais apurado. Eu tô fazendo aqui mais ou menos com uma hora de antecedência. Peguei uma colher bem generosa de manteiga, que eu vou passar aqui na minha fraldinha. E é pra esfregar mesmo, gente. Pode passar nessa parte aqui da gordura. Já temperei aqui a nossa fraldinha, agora eu vou trazer ela aqui pro forno. Eu vou colocar aqui um forno a uns 255 graus. Eu coloquei essa forma aqui embaixo pra não ficar espirrando, né, gente? Porque senão dana espirrar aqui. Aí agora a gente vai trazê-la aqui, ó, e vai deixar aí uma hora e meia, até ela ficar douradinha, bem suculenta mesmo. Vamos virar aqui a nossa fraldinha, que já tá perfumando aqui a casa. Ó, vou dar uma virada nela. Ai, gente, esse cheirinho que subiu aqui, já tá perfumando tudo por aqui. Ali no meu freezer eu sempre tenho pimentão assim picado em cubinho, né, congelado. E eu vou fazer um vinagrete. Pra isso agora eu vou acrescentar aqui cebola, né, dessa cebola clarinha. Cebola roxa também, que vai fazer toda a diferença aqui no nosso vinagrete. Uma carne dessa pede um vinagrete, né? Vou trocar aqui de vasilha, porque na hora que eu adicionar o tomate aqui já vai ficar, já não vai, vai começar a não caber, né? Vou acrescentar aqui agora o tomate, misturar tudo aqui. Gente, eu amo vinagrete, ainda mais com carne, e eu não acrescento vinagre, né? Eu acrescento vinagre balsâmico. Vou acrescentar aqui um limãozinho, o sal, que não pode deixar de faltar, um pouquinho de ervas. Essa erva que tá aqui é o coentro, também fica bom. Eu comprei sementinha de coentro, então vou acrescentar um pouquinho aqui. Vou acrescentar também azeite, bastante azeite, que dá bastante sabor. E claro, né, o vinagre balsâmico. Eu gosto de vinagre balsâmico, tem gente que acrescenta o vinagre em si, né? Eu acho que o balsâmico faz toda a diferença. Olha como que fica um colorido lindo, né? E chegou aquela parte que eu adoro, que é provar. Delícia. Sabe o que, que se tivesse aqui eu ia acrescentar também? Ia ficar bom? O hortelã. Mas eu ainda não tenho hortelã, já tô doida pra fazer a hortinha ali fora. Vamos dar uma segunda viradinha na nossa carne, que já está praticamente pronta. Gente, ela ficou aqui em torno de 1h20. Ó, olha aquela gordurinha. E esse caldo aqui? Bom pra fazer um risoto, hein? Ó, aí vira ela assim. Agora pronto, só mais uns 20 minutinhos aqui, ó. Tá pronta a nossa carne. Vou esquentar aqui um arroz que eu já tenho pronto ali. Vou acrescentar aqui azeite. Vou acrescentar aqui quatro vegetais, ó. Cenoura, ervilha, vagem, tem milho aqui também. Tudo congelado que eu comprei. Maria Eduarda já chegou da escola me perguntando o que é, Duda? O que é? Ué, porque não, comida nada. Ela chegou perguntando, mãe, o que, que você tá fazendo? Como é que foi? Que tá com cheiro bom. Que tá com cheiro bom, já chegou daquele jeito. Ué, mãe. É, já chegou esfomeada, já arrumou a mesa ali pra mim. Vou acrescentar aqui um pouquinho de sal nesses legumes aqui, porque eles só são congelados, né? Não vem tempero, não vem nada. Porque senão minha comida fica sem tempero. E vou acrescentar aqui também o meu arroz. Que já estava pronto, né? É um arroz que sobrou de ontem. A gente dá uma incrementadinha aqui nele, ó. Adicionando, né, esses legumes. Ele tá parecendo arroz fresquinho, gente. Olha esse arroz, pessoal, que delícia. Olha a nossa carne. Tem um caldo aqui maravilhoso que dá pra poder fazer risoto. Olha, gente. Vamos cortar um pedacinho dela.
Olha que delícia. Fica super macio, ó. E o câmera, como é que tá aí atrás? Doido pra pegar aqui um pedacinho? Pode pegar, amor. Nossa, a carne ficou maravilhosa. Vocês têm que ver o sabor dela. Aí aqui tem o arroz, né, que sobrou de ontem, aí eu dei uma melhoradinha nele, acrescentando vegetais, porque de ontem pra hoje ele já perde um pouquinho de nutriente, né, então a gente acrescenta nutriente através dos vegetais. Aí aqui tem também o vinagrete e está pronto aí o nosso almoço, né, acompanhado aí de um suquinho de manga. Cozinha arrumadinha, agora eu vou levar a mocinha ali no dentista pra poder verificar os dentinhos, né. Que espero que não tenha cara, espero que não tenha nada, né? Tava vendo aqui os personagens de Harry Potter, né, hoje em dia. Aí tava aqui, né, passando, aí a coruja do Harry Potter aqui foi no último. O quê? A coruja do Harry Potter. A coruja do Harry Potter. Foi muito engraçado, era tudo pessoal e do nada aparece uma coruja. E depois, pessoal, vocês vão ver Maduzinha só agora, que depois ela vai lá pra casa da minha irmã. Tá agarrada nessa tia dela. Qualquer hora eu descubro por quê. Né? É amor, mãe. É amor, né? Mas eu também sou agarradinha em vocês. É, eu sei. Tá. Cheguei do dentista da Maduzinha. Agora já vai dar 19h, porque eu levei ela lá na casa da minha mãe, né? E fiquei fazendo uma horinha lá também. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, algumas coisinhas que eu fui pra... Era caminho, né? Passei ali no shopping e comprei pra me ajudar aí na faxina de amanhã. Ali no escritório, que é onde eu tenho muita coisa, eu vou colocar caixas organizadoras. Vocês me deram essas dicas, né? Mas eu sempre fui muito contra, assim, de caixa organizadora, porque eu pensava assim, nossa, eu vou gastar tempo limpando o que tá dentro da caixa organizadora e mais a caixa organizadora, né? Mas não, gente. Vira e mexe, eu tenho que ficar limpando e organizando lá, justamente porque não tá organizado na caixa organizadora. Muitas vezes vocês aí do lado de fora acabam vendo essas coisas que eu não vejo, sabe? Umas coisas simples. E vem aqui me contar. Então, comprei 6 caixas, paguei R$19,90 em cada uma. Lembra aquela da Avan que eu paguei, acho que R$39,90? Paguei metade do preço dessa vez. Lá nessa loja que chama Brasil, um preço maravilhoso. Então eu trouxe 6, caso eu precise de mais, né? Depois eu volto lá e compro, porque eu também não comprei pra sobrar, não. Peguei aqui essa madeira, ó, que vocês estão vendo aqui também, que é a madeira que vai aqui no meu armário da cozinha, né? Que o Vitor vai colocar. Então aproveitei pra poder trazer... E Duda tava comigo, tava tendo ali no shopping uma lojinha de produtos coreanos. Era só hoje só, alguns alimentos. Claro que uma Duzinha fez eu comprar algumas coisas, gente. E olha aqui tem tipo uma jujuba, né? Eu não entendo muito a rotulagem deles, eu fiquei até curiosa, né? Lá na hora eu ainda peguei pra ler a Duda, mãe, você não vai entender nada. Aí tem aqui tipo uma jujuba, aqui tem tipo um salpete, mas eu perguntei o rapaz se é tipo o nosso salpete aqui, diz ele assim que o salpete daqui é muito salgado, já o lá da Coreia não. Então assim, aqui tem tipo, eu vou falar salpete, tá? Porque é a carinha do salpete, ó, mas não é salpete não. Isso daqui, ele falou lá, é tipo um... Ai, gente, é tipo um doce bem molinho, sabe? Mas eu também não sei o nome. E tem também esses biscoitinhos aqui em forma de palito. Aqui já é um salgadinho, né, a gosto de camarão. E aqui é um suco coreano de pêssego. Olha só que legal. Até eu fiquei curiosa para poder experimentar isso daqui. Então é isso, pessoal. Vou pedir vocês para poder avaliar o vídeo, que é muito importante. E eu vou ficando por aqui já agradecendo você por ter passado mais um dia comigo, te desejando uma linda e abençoada, um lindo e abençoado sábado, né? Um bom final de semana. E eu vou ficando por aqui. Beijo, fica com Deus. Aguardo você no próximo vídeo. Tchau!